Querido amigo, pode ser difícil manter uma atitude positiva quando enfrentamos tempos difíceis. Mas lembre-se de que você não está sozinho. Há um poder superior que te ama e está sempre ao seu lado. Confie nesse poder e saiba que ele tem um plano para você. Mesmo que você não possa vê-lo claramente agora. Lembre-se também de que todas as coisas passam, incluindo momentos difíceis. Acredite que dias melhores estão por vir e que você tem a força necessária para superar qualquer desafio. Encontre paz e conforto nas pequenas coisas da vida, como um belo nascer do sol ou uma boa xícara de chá. Mantenha-se firme em sua fé e em seus valores. E lembre-se de que você é uma pessoa valiosa e amada. Não deixe que as circunstâncias o definam. Em vez disso, encontre a sua força interior e deixe que ela brilhe. Saiba que a torcida por você é grande e que dias melhores estão chegando. Acredite nisso e continue seguindo em frente. Mensagem de Toques Nativos. youtube.com/toquesnativos